Olá, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje nós vamos fazer esse lindo sapatinho para bebê. Eu utilizei aqui a linha mais bebê da Círcula com a agulha número 3,5. Vocês podem utilizar também uma agulha número 3 que seja mais fininha, que também dá certo. Então, pessoal, se vocês já estão gostando desse vídeo, deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem o sininho da notificação para vocês receberem tudo o que eu posto aqui no canal em primeira mão. Compartilhem esse vídeo e vamos lá então para o nosso passo a passo. Então, aqui inicialmente nós vamos colocar aqui na agulha, pessoal, 22 pontos, tá? Então, aqui fazemos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 pontos, tá? Aqui no finalzinho, nós vamos fazer um nozinho na nossa linha, para que ela não venha desmanchar depois. Viramos aqui o nosso trabalho. Agora, pessoal, nós vamos começar fazendo toda essa carreira em ponto meia. Então, aqui nós vamos pegar e vamos fazer ponto meia em todos os nossos pontos que temos aqui na agulha. Toda a carreira em ponto meia. Eu vou fazer então aqui os 22 pontos em ponto meia e já volto com vocês. Chegando aqui no finalzinho da carreira, pessoal, nós vamos fazer o penúltimo ponto em meia. E todos os pontos de todas as carreiras nós vamos finalizar dessa forma. Vamos passar o fio aqui pela frente e vamos apenas tirar esse pontinho da agulha sem trabalhar ele. Viramos aqui o nosso trabalho e vamos fazer aqui novamente mais uma carreira em ponto meia. Então, somente o último ponto da agulha nós não trabalhamos para fazer, né, o cantinho do nosso trabalho, deixar ele bem retinho. Então, aqui, pessoal, mais esta carreira vamos fazer em ponto meia. Nós vamos precisar aqui, pessoal, de 24 carreiras iguais. Então, vai ser 24 carreiras sendo feitas sempre em ponto meia. Então, vamos fazendo dessa forma aqui. Essa é a nossa segunda carreira. Vou fazer toda ela aqui com vocês para nós finalizarmos juntos mais uma vez. Então, o penúltimo nós fazemos em meia. Vamos trazer o fio aqui para pela frente e aqui nós apenas tiramos esse último ponto da agulha. Então, pessoal, aqui já temos duas carreiras. Nós vamos fazer 24 carreiras iguais a esta, todas elas em ponto meia. Quando eu finalizar as minhas 24 carreiras, eu volto com vocês. E o nosso trabalho ficou desse jeito aqui, pessoal. Fizemos então as 24 carreiras iguais. Dos dois lados fica a marquinha do ponto tricô. Agora nós precisamos fazer algumas diminuições. Então, aqui, pessoal, nós vamos ficar depois com 16 pontos aqui na agulha, tá? Então, o que nós vamos fazer? O primeiro,
Nós vamos fazer aqui em ponto meia. Vamos recolocar esse ponto na agulha. E agora nós vamos pegar dois e tirar aqui os dois juntos. Aqui nós fizemos uma diminuição. Colocamos de novo o fio na agulha, pegamos mais um, tiramos dois de uma vez só. Aqui fizemos duas diminuições. Colocamos o fio na agulha, pegamos mais um, tiramos dois, terceira diminuição. Quarta, quinta e a nossa sexta diminuição. Vou colocar esse fiozinho na agulha de novo. Vamos ver quantos pontos ficamos na agulha. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16. Bem certinho, 16 pontos, pessoal. Agora aqui nós vamos fazer essa carreira todinha em ponto meia. Então, vamos fazer aqui os 16 pontos em ponto meia. Já estamos aqui finalizando a nossa carreira. Temos dois pontos, o penúltimo nós fazemos em ponto meia e o próximo nós passamos o fio aqui por cima e apenas tiramos da agulha. Vamos aqui virar o nosso trabalho e a próxima carreira nós vamos fazer toda ela em ponto meia novamente. Opa! Vou fazer toda essa carreira aqui em ponto meia e já trago para vocês. Fiz aqui então toda a minha carreira em ponto meia. Essa é a nossa segunda carreira, pessoal, depois aqui das nossas diminuições. Então, fizemos duas carreiras em ponto meia. Agora, pessoal, nós vamos fazer uma carreira em ponto tricô. Somente o primeiro pontinho aqui nós fazemos meia, que é do cantinho do nosso trabalho. Os outros nós vamos fazer todos eles da carreira em ponto tricô. O penúltimo nós fazemos em ponto tricô e o último nós deixamos o fio aqui mesmo e simplesmente tiramos aqui da agulha. Próximo agora, pessoal, nós vamos fazer. Então aqui olha como que ficou essa parte, né? Nós estamos fazendo o meio do nosso sapatinho, que vai ficar aquela parte diferente, né? Então aqui nós fizemos duas carreiras em ponto meia, uma carreira em ponto tricô. E agora nós vamos fazer cinco carreiras em ponto meia. Então, apenas vamos tirar aqui, né, em ponto meia, e vamos dar continuidade fazendo aqui ponto meia. Então, dessa forma aqui, pessoal, nós vamos fazer cinco carreiras iguais em ponto meia, e a parte da finalização do último pontinho é sempre igual também em todas as carreiras. Então, eu vou fazer aqui todas as minhas cinco carreiras iguais em ponto meia, aí eu volto com vocês para nós fazermos a próxima juntas.
Então, pessoal, fiz aqui, né, as minhas cinco carreiras em ponto meia e ficamos dessa forma aqui. Começamos, então, pessoal, a fazer esse trabalhado da frente aqui do nosso sapatinho. Agora, depois das cinco carreiras feitas em meia, nós vamos fazer aqui uma carreira em tricô novamente. Só a primeira correntinha aqui que nós vamos fazer em meia. Os outros nós vamos fazer em tricô. Então, essa carreira aqui toda nós vamos fazer em tricô. O penúltimo, né? Nós vamos fazer aqui em tricô. O último, pessoal, nós deixamos o fio desse lado e apenas tiramos da agulha. Viramos o nosso trabalho. E agora, pessoal, nós vamos fazer aqui mais cinco carreiras em ponto meia. Então, pessoal, vamos intercalar dessa forma, tá? Uma carreira em ponto tricô e cinco carreiras em ponto meia. Então, o primeiro aqui nós tiramos meia e vamos fazer aqui toda a carreira em ponto meia. Então, pessoal, vou fazer aqui as minhas cinco carreiras em ponto meia. Volto com vocês para nós fazermos a próxima juntos. Então, aqui, pessoal, olha como vai ficando o nosso trabalho, tá? Fizemos agora cinco carreiras, né, iguais em ponto meia. Vou virar aqui o meu trabalho. Aqui, pessoal, nós vamos fazer o primeiro ponto em meia e essa carreira todinha em tricô. Então, já fizemos cinco carreiras em meia, então, depois das cinco carreiras em meia, nós vamos fazer uma carreira em tricô. O penúltimo fazemos tricô e o último apenas tiramos aqui da agulha. E agora nós vamos repetir aqui mais cinco carreiras em meia. Então, agora começamos a tirar aqui da agulha em meia. Vamos fazer cinco carreiras igual fizemos das outras vezes, em ponto meia, até nós atingirmos, pessoal, aqui, nós precisamos de cinco grupinhos iguais a esse aqui. Já temos dois, nós vamos precisar de cinco. Então, aqui nós vamos continuar fazendo dessa forma, né? Intercalando, até a gente conseguir cinco desses. Então, aqui eu vou fazer mais cinco carreiras em ponto meia. Nós já estamos fazendo a primeira, então vamos finalizar essa primeira aqui. Depois fazemos mais quatro para ficar com cinco. E depois nós voltamos para finalizarmos juntos, para darmos continuidade aqui no nosso trabalho. Fiz aqui então as minhas cinco carreiras em ponto meia e já estamos aqui, ó, com um, dois, três grupinhos. Vou virar aqui a minha agulha. E agora vamos fazer aquela carreira em tricô. Então, a primeira nós fazemos em meia. E o resto dos pontos, né, os outros, nós vamos fazer todos eles em tricô.
o último nós tiramos aqui da agulha. E agora, da mesma forma que nós fizemos das outras vezes, nós vamos fazer aqui 5 carreiras em ponto meia. Então, sempre depois de fazermos uma carreira em tricô, nós fazemos 5 carreiras em meia. Então, vou fazer as minhas 5 carreiras aqui, pessoal, e já volto com vocês. Fiz aqui, então, mais as 5 carreiras, né, em ponto meia, e agora já estamos com um grupinho, 2, 3, 4. Vou virar aqui o meu trabalho. E essa carreira aqui, nós vamos fazer a primeira em ponto meia. E o resto, né, todos os outros pontinhos, nós vamos fazer em ponto tricô. Então, pessoal, vamos fazer aqui toda essa carreira em ponto tricô. Depois, nós vamos fazer mais 5 carreiras em ponto meia. O último, nós tiramos da agulha apenas sem trabalhar. Agora, aqui, pessoal, nós vamos fazer as nossas carreiras em meia, tá? Então, vamos fazer 5 carreiras aqui em ponto meia e já voltamos. Finalizei, então, aqui, pessoal, as 5 carreiras, né, em ponto meia. E já ficamos com os nossos 5 grupinhos aqui da frente do nosso trabalho. Agora, nós vamos virar aqui o nosso trabalho. Vamos fazer aqui mais uma carreira em tricô. Somente o primeiro pontinho nós fazemos aqui em meia. Os outros nós fazemos todos eles em tricô. Então, vamos fazer essa carreira todinha em tricô e eu já volto com vocês. Depois de fazer, então, toda a minha carreira em tricô, pessoal, eu vou fazer mais uma carreira aqui em meia. Agora, não vamos fazer 5 mais, tá? Vamos fazer apenas uma. Então, seguimos aqui fazendo ponto meia em toda essa carreira. E aqui, pessoal, esse último pontinho que nós estamos fazendo aqui na carreira em meia, nós vamos também fazer ele aqui em meia, tá? Para nós finalizarmos aqui essa parte do nosso trabalho. Agora, nós vamos virá-lo aqui. Precisamos aumentar aqui, né, para ficar de novo com os nossos 22 pontos altos, porque agora temos aqui só 16. Então, precisamos aumentar aqui mais 6 pontos. Como que nós vamos fazer isso? Vou passar o meu fio lá para trás. Vou colocar a minha agulha aqui no meio, pessoal, entre os dois pontos. Aqui eu vou fazer uma laçada e vou trazer o meu ponto aqui, ó, e vou colocar na agulha. Aqui já temos um aumento. Vou colocar aqui de novo a agulha entre esses dois pontos e vamos fazer aqui mais um aumento. E já temos dois aumentos. Três. Quatro. Cinco, e
E aqui no meio, nós pegamos novamente e vamos fazer o nosso último aumento. Vamos agora, pessoal, contar aqui na agulha para ver se está certinho. Então, nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 e 22 pontos. Agora aqui, pessoal, nós vamos fazer aquelas 24 carreiras iniciais que nós fizemos aqui para ficarmos com os dois ladinhos iguais. Então, aqui, pessoal, nós vamos fazer toda essa carreira em ponto meia. Vamos fazendo aqui tanto nos aumentos quanto nos outros pontinhos da agulha que nós já tínhamos, né, colocado aqui. Então, pessoal, vamos fazer aqui toda essa carreira em meia, mais 23 carreiras iguais a esta, para ficarmos com 24. Quando eu chegar na 24ª carreira, eu volto com vocês para nós finalizarmos o trabalho juntos. Então, pessoal, fiz aqui, ó, as minhas 24 carreiras, ficando dessa forma aqui, ó, o nosso trabalhado. Agora, pessoal, nós vamos aqui virar o nosso trabalho e vamos tirar esses pontos da agulha, tá? Então, aqui, nós vamos fazer o primeiro ponto em meia. E da mesma forma que nós fizemos para tirar os pontos aquela hora da agulha, nós vamos fazer aqui também. Então, nós recolocamos esse pontinho, pegamos dois de uma vez só e tiramos aqui, ficando um só na agulha. Recolocamos esse ponto na agulha, pegamos mais um ponto, laçamos os dois juntos e tiramos, ficando um ponto na agulha. Dessa forma aqui, nós vamos fazer pela nossa carreira inteira. Dessa forma, nós vamos aqui removendo os pontos da agulha. Vou continuar fazendo aqui, pessoal, até o finalzinho lá. Quando sobrar um pontinho na agulha, eu volto com vocês para nós darmos continuidade aqui na finalização do nosso sapatinho. Estou aqui com dois pontinhos, né? Vou colocar esse na agulha, vou tirar esses dois juntos, ficando aqui com um pontinho apenas na agulha. Vou puxar ele aqui um pouquinho. Agora aqui, pessoal, eu vou separar um tanto de fio aqui para a gente poder fazer a nossa costura, tá? Vou separar aqui e já vou cortar o meu fio. Então, fica dessa forma aqui a nossa finalização, bem certinho. Aqui o corpo, né, do nosso trabalho. Fica bem bonitinho. Esse fio aqui que nós cortamos um pedaço maior, nós vamos colocar uma agulha nele, tá? Para nós podermos finalizar. Essa agulha eu vou passar aqui por dentro dessa argolinha que sobrou e vou dar aqui um nozinho. Esse ladinho é o lado direito do nosso trabalho. E esse lado aqui é o lado do avesso, pessoal. Então, é do lado do avesso que nós precisamos dobrar para a gente poder agora fazer a nossa costura. Para nós fazermos a nossa costura, nós vamos pegar, pessoal, apenas esses dois pontinhos aqui de dentro, tá? Então, aqui, vou pegar aqui o primeiro, né? E aqui nós vamos dar continuidade, ó, costurando dessa forma,
pegando apenas os dois pontinhos, um de cada lado, né? Os dois pontinhos que estão aqui dentro. Vou fazer dessa forma aqui até chegar lá no cantinho. Quando chegar lá no cantinho, eu volto com vocês para nós fazermos a outra parte juntos. Quando nós chegamos aqui nesse cantinho, já estamos ali, né? Eu vou pegar aqui, ó, aleatório, mais dois pontinhos, tá? Vou passar o fio aqui por dentro da agulha, ó. Quer dizer, a agulha por dentro do fio, né? Vou novamente vir aqui por trás e passar mais uma vez a agulha aqui, ó. E aí, nós puxamos dando um nozinho. Ficando dessa forma aqui a nossa finalização dessa parte. Agora aqui, pessoal, eu vou passar a minha agulha por dentro dos pontinhos para nós chegarmos até o outro lado, para a gente poder fazer a finalização do outro ladinho aqui também. Então, nós vamos passando a agulha dessa forma aqui entre os pontos até chegarmos lá do outro lado. Aqui no outro ladinho, nós vamos fazer exatamente como fizemos do outro lado. Nós vamos pegar aqui um de cada lado, ó. Vamos pegar um fiozinho de cada lado. E vamos passar a nossa agulha. Dessa forma, vamos fazer até o finalzinho aqui. Quando chegar aqui, pessoal, eu volto com vocês para nós fazermos a outra parte juntos. Aqui, pessoal, no finalzinho, já tirei a minha agulha, tá? Eu encontrei aqui aquele outro fiozinho do início do nosso trabalho. Então, aqui, pessoal, eu vou dar dois nozinhos para ficar bem preso. E aqui eu já posso cortar o meu fio. Por enquanto, o nosso trabalho está dessa forma aqui, ó. Tá? Agora, pessoal, nós precisamos fazer uma costura, na verdade, juntar os pontos aqui para que fique nesse formato aqui o nosso sapatinho. Então, vamos novamente virar aqui o trabalho do avesso. Então, pessoal, aqui eu coloquei um fio na minha agulha, um pedacinho pequeno, tá? E aqui na pontinha eu fiz um nó, para ele não se soltar. Aqui, pessoal, desse ladinho do nosso trabalho, eu vou colocar aqui a minha agulha, passando desse lado para o outro. Viro aqui o meu trabalho. E agora, pessoal, eu vou colocar, ó, pegando uma pontinha daqui, outra de lá. Uma pontinha daqui, outra de lá. Estou fazendo um zigue-zague aqui com o ponto, para a gente poder depois puxar, né, esses pontinhos e deixar bem fechadinho a frente do nosso sapatinho. Vou passar aqui por fora. Opa! Passar aqui por fora. Aqui, pessoal, eu vou puxar bem o meu trabalho. E aqui, para não deixar nenhum pedacinho sem costura, eu vou passar agora aqui, ó, deixando bem retinho. Vou passar aqui de um lado para o outro, costurando bem o nosso sapatinho. Para deixá-lo bem reforçado, né? Aqui a costura é bem aleatória, pessoal, é só para realmente ele ficar bem preso, tá?
Agora eu vou virar aqui o meu trabalho do lado certo. Vou passar aqui mais algumas vezes, pessoal, fazendo aqui um nozinho. Vou passar lá para baixo o meu fio, lá por dentro, para eu poder cortá-lo. Então, aqui dentro, pessoal, eu vou passar a minha tesoura. E o meu sapatinho fica dessa forma aqui. Agora, aqui em cima, pessoal, nós vamos aplicar as nossas pérolas. Peguei aqui uma linha, pessoal, e uma agulha de costura normal. Fiz um nozinho na ponta aqui do meu fio. Vou passar a minha agulha lá de dentro, aqui para fora. Aqui dentro desse fio, pessoal, nós vamos colocar 7 pérolas, tá? Então, uma, duas, três, 7 pérolas. Ficando dessa forma aqui, então, pessoal, eu vou girar aqui, ó, o meu trabalho, para que ele fique bem certinho, uma pérola no meio e as outras 6 em volta. E aqui, no final, eu vou dar um pontinho, bem no meio aqui. E aí, pessoal, nós vamos costurando aqui, ó, até a nossa pétala, né, a nossa florzinha de pérolas ficar bem certinha. Então, eu vou passando meu fio aqui por dentro, ó. Pra deixar bem certinho aqui. Dessa forma aqui, então, fica a nossa pérola, né, pregada aqui na nossa peça. Desse outro lado, pessoal, eu vou fazer alguns nozinhos para o nosso ponto não se soltar. Vou passar por dentro do fio uma vez, duas vezes, e aí dou o nozinho e passo mais uma vez o fio aqui por dentro. Aqui eu já posso cortar o meu fio. Depois é só dobrar aqui e montar, né, bem bonitinho o nosso sapatinho, ficando então dessa forma aqui, depois de ajustado. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem o sininho da notificação, compartilhem esse vídeo, deixem nos comentários o que vocês acharam desse lindo sapatinho de tricô. Qualquer dúvida, pessoal, escrevam nos comentários que eu ajudo vocês. Um abraço no coração de todos vocês e até o próximo vídeo!